eu dei ordem de início da pavimentação asfáltica do primeiro trecho aqui, que são 31 quilômetros, mas nós vamos levar essa rodovia aqui que sai de Três Lagoas até a MS-377 lá em Inocência, fazer ela completa. Uma rodovia importante, rodovia de integração. Quando lançou o empreendimento da Aralco, essa região aqui, principalmente essa rodovia, é muito importante para o fluxo ali do eucalipto, da produção. Aqui tem muitos produtores e produtoras rurais, e vocês podem ver, as máquinas já estão aqui, começando a pavimentação. Uma obra importante, esse primeiro trecho é 76 milhões, e os outros trechos nós contratamos o projeto executivo também para licitar e deixar isso tudo organizado. Isso aqui vai ser uma rodovia de integração regional. Aqui na frente, Três Lagoas, lá atrás, Inocência, Paranaíba, Cacilândia, e uma integração muito importante para produção de eucalipto, produção de celulose. Eu quero compartilhar com você a importância dessa rodovia, mas em especial o início das obras da MS-320. Há muito tempo reivindicada e agora sendo executada pelo governo do Mato Grosso do Sul. Grande abraço a vocês. Pessoal, quero agradecer a vocês, se pudesse ser a Paulista, desejar que Deus abençoe vocês, estão iniciando a obra. Essa obra aqui é muito importante para nós, é o primeiro trecho, mas nós vamos fazer os três trechos, se Deus quiser, ligar na 377. Isso aqui é um compromisso de uma região na Iba, Cacilândia, então eu quero pedir para vocês, pode assim, já falei para o patrão aqui, pode acelerar o ritmo da obra. O dinheiro dessa obra está na conta, então o que vocês medirem nós vamos pagar certinho, mas a gente quer que vocês acelerem o cronograma para a gente poder beneficiar essa região produtora aqui do Mato Grosso do Sul. A gente tem muito orgulho pelo trabalho de vocês. Sucesso, saúde, que Deus abençoe vocês na construção da obra.